Quem que é aquela nenê lá? Quem que é? Joga beijo. Quem que é aquela nenê? E aquele homem lá, quem que é? O vovô? É o vovô do bigode? Quem que é aquele homem do bigode? Sobe no sofá, sobe, sobe. Sobe. Já sabe subir no sofá. Já sabe subir no sofá. Agora desce do sofá. Espera aí. Desce do sofá. Não, tem que virar assim. Vira, agora desce. Aí, desceu. Agora sobe no sofá. Sobe no sofá de novo. Sobe. Sobe no sofá. Vai, sobe. Muito bem, subiu. Nenê, quem que é aquele nenê?